Era uma vez, em uma pequena vila cercada por florestas densas, a lenda de um lobisomem que aterrorizava a população local, um ser que se transformava em uma criatura feroz nas noites de lua cheia. Os moradores estavam apavorados e cada ataque do lobisomem deixava mais fraca a coragem da aldeia, fazendo com que todos se reunissem à noite buscando conforto e segurança uns nos outros. Certo dia, um jovem corajoso chamado Miguel decidiu que era hora de enfrentar a besta. Armado apenas com uma espada prateada, ele se aventurou na floresta, determinado a acabar com a lenda que atormentava sua vila.